Caruaru, Pernambuco, Sujoi, Naldinho, Mexico, DJ Suca. Hey, sabe cantar? Eu quero ouvir, viu? A justiça é divina, ela tá na falha. Só de Deus, pressão, pura capacidade. Estilo de vida conhecido por malandragem. É pela forma humilde de se pensar. Fazer melhor é difícil. Tua vida criticar. De aspecto diferente, conhecido por rima. Só entendi quem vive na faculdade de ensina. A arte do rap não é só aprender. De quê? Você já tem que nascer. Estilo na sua alma, todo mundo que a gente tiver. Experiência, muita convivência no caminho, muita luz e boa procedência.